Olá pessoal, seja muito bem-vindo ao meu canal Jardim no Quintal. Hoje pessoal, vou trazer aqui para vocês o transplante de uma muda de pimenta. Isso mesmo, dessa muda de pimenta aqui, ó. Eu adquiri ela com um agrônomo, um amigo meu, que ele fez o cruzamento de uma pimenta bode com um pimentão, galera. Segundo ele, né? Vamos ver a prova disso, galera. Bom, o que, que eu fiz aqui? O potinho que eu vou pegar, a bacinha que eu vou pegar aqui, ó, vou deixar nessa bacinha pequena mesmo, tá, pessoal? Eu vou querer ela num recipiente menor. Aqui eu misturei o que, pessoal? Ó, como eu não tenho vermiculita, eu coloquei aqui isopor, galera, misturado isopor com uma parte de terra vermelha, uma parte de terra de curral ou esterco de gado, você pode colocar. E também uma colher de farinha de osso com uma torta de mamona. E também uma colher de NPK 10-10-10. Eu fiz toda essa mistura aqui dentro e vou passar aqui agora, tá ok? Bom, vou cobrir um fundo aqui, ó, você pode ver que é um pano velho, tá pessoal? É só para não passar sujeira para baixo aqui, que eu vou deixar ela bem exposta num lugarzinho aqui. Vou cobrir um pouco o fundo aqui. Deixar o isoporzinho aqui também. Ótimo. Vou espalhar aqui um pouco, pessoal, ver a altura. Aqui está. Ok. Vou tirar aqui a muda, pessoal. A mudinha da pimenta. Vou fazer a medição aqui da altura. Tá um pouquinho alto, galera. Vamos ter o maior cuidado possível aqui, que essas mudas de pimenta, ela é bem sensível, né? Então vamos aqui abaixar um pouco. Aí. Ótimo. Vai ser necessário eu pegar um pouquinho mais, pessoal. Espero que eu vou pegar mais um pouco ali. Pegamos mais um pouquinho ali, pessoal. Agora nós vamos terminar de preencher aqui o nosso composto, ok? Vamos colocar tudo em volta aqui. Eu acredito aqui, pessoal, que vai ficar linda essa mudinha de pimenta nesse vasinho que eu escolhi aqui. As mais grandes aqui eu vou tirar aqui, do isopor. Agora eu vou aguar aqui, pessoal. Diminuir um pouquinho aqui. Isso aí, pessoal. Aí, ó, montamos nosso vasinho dessa pimentinha aqui. Vamos ver o que que vai virar, né, pessoal? A gente não sabe ao certo, mas tá bem nutrido o vaso aqui com bastante
nutrientes aqui para ela, NPK, torta de mamona e farinha de osso. Eu espero que seja uma ótima muda aqui, que dê bons frutos aqui. E vamos ver o que vai virar, né, pessoal? Aqui, ó, pra você ver também, ó, pezinho de graviola. Eu vou ver se eu faço um próximo vídeo dele. Bom, se você gostou aí, pessoal, deixa o seu like aí. Se inscreva no nosso canal se você não é inscrito. Para que a gente possa produzir cada vez mais e mais vídeos para vocês, ok? Espero que tenham gostado. Ficam todos com Deus aí. Até mais.